É isso aí, galera. Hoje foi dia de nós fazer um teste na tração da Ranger. Essa é uma Ranger 2.5, 2.8 2005, 2.8 Power Stroke. E como prometido, hoje fizemos um teste na tração dela para mostrar para vocês o barulho que está fazendo na tração. O barulho que vocês vão ver é o barulho da corrente de transmissão da caixa de acoplamento da tração. É coisa simples de fazer, que vai ter que ser feito. Vou mostrar para vocês aí. É mesmo devagarinho você vê que faz barulho. É complicado, dá até dó. Lá de dentro não percebe tanto barulho que faz, ó, pra você ver, mas a diferença que é a tração é absurda, não? Aqui já foi um teste de frente, pra vocês verem aí, ó. Não vai de jeito nenhum, né? Agora se tivesse com a tração boa, daí era gostoso, né? Podia patinando a bicha. Podia dar uma apertada na caminhonete e dava pra brincar bastante, né? Ou entrar num lugar até mais agressivo, né? Olha! Mas com a tração fazendo barulho assim, é mais pra fazer o vídeo pra vocês mesmo. Não dá pra forçar, não. Não é que a tração ajuda, hein? Cê é louco. Agora eu tô voltando lá atrás, daí eu vou engatar a tração reduzida e vou subir fazendo o teste aí. Este daí que tá falando no vídeo, fazendo a filmagem, é meu filho. Ele de vez em quando ele parece a voz dele aí no vídeo. Tá com a tração ativada agora, hein? Com a tração não dá nem graça não, olha, facilidade que subiu aí. É que o lugar aí é muito barrinho leve mesmo, né? Mas para fazer o teste. Agora acho que desativou a tração. É absurdo a diferença. É isso aí, galera. Vamos encerrar o vídeo. Se você gostou do vídeo, curta para nós, dá uma força para nós e dá uma moralzinha aí pro canal. Se inscreva para mais vídeos. Vamos fazer conteúdo aí de caminhonete para vocês. Desde já eu desejo para vocês um feliz ano novo, 2026 abençoado para vocês. Que 2026 seja um ano de muitas realizações na vida de vocês. Beleza? Deixa aí seu comentário aí se gostou do vídeo.